essa jornada. Todos os dias é uma batalha, né? Todos os dias, todo dia é uma batalha. Todo santo dia é uma batalha. Ai, ai. O Leme de novo soltou o cabo. Eu não estiquei o cabo suficiente, já soltou. Aí, ó. Tem que esticar lá atrás, cara. E o barranco ali era difícil trabalhar. O barranco com jacaré, não dá pra entrar na água. Tem que tirar tudo ali atrás, ó. Tudo e esticar melhor o cabo. Sem leme é terrível. Bom, olha o que tá passando aqui. Lorde. Navio turístico, eles chamam de balsa, outros de chalana, outros de lancha. Pra mim é um navio, né? Navio Lorde turístico. Olha que coisa linda, ó. Eita, é bonito, né? Chique demais, rapaz. Isso aí tem até banheira de hidromassagem em cima, brincadeira. Muito bacana, olha o Lorde passando. Os turistas vêm logo atrás pescando. Muito legal. Aí os turistas saem de manhã com outros barcos que estão atrás, pescam, param para almoçar nele, pescam à tarde. E aí quando chega a hora da muriçoca, meu, a hora do mosquito atacar aqui no Pantanal, que ele ataca lá pelas 5h30, 6 horas, eles voltam pro barco. Olha que legal. Lá vai o Lorde. Vai embora, estou uns 160 km de Corumbá. Quero parar 62 km daqui, uma comunidade chamada menos de 160 km de Corumbá eu tô. Quero parar 62 km hoje numa comunidade chamada Jatobazinho, que tem acesso à internet com qualidade, tem escola. Vou tentar chegar lá hoje. A noite está clara até as 9 horas, eu percebi ontem, lua clara, e aí às 9 horas a lua se esconde. Então dá para chegar na comunidade Jatobazinho se eu arrumar esse danado, esse leme. Vou consertar ele agora. Sim, estou navegando no Paraguai em um trecho que navega navios. E sim, os rios têm sinalização. Periodicamente a marinha coloca essas sinalizações que vocês estão vendo. Ela passa aqui com sonar, porque há mudanças no leito do rio a cada ano, e ela faz essas identificações importantíssimas. É um sinal de canais para que as embarcações grandes possam atravessar. Agora aqui, por exemplo, ó, é um H verde. O H verde significa canal a meio do rio, margem direita. Então é essa margem direita, um canal para navegação. O H significa isso, ó. O H verde, o H vermelho é canal ao meio do rio, margem esquerda, tá vendo? Importantíssimo esse trabalho da marinha. Essa sinalização tem toda a extensão praticamente desse trecho do rio Paraguai, ó. Esse é um H verde, canal ao meio do rio, margem direita. Aí tem um quadrado verde que é canal junto à margem, tem um X verde que é mudança de margem à direita, X vermelho mudança de margem à esquerda. E por aí vai, olha lá. Agora, ó, desse lado aqui tem um O, é um quadrado na verdade, né? Canal junto à margem, margem direita. E aí tem um quadrado vermelho também, que é canal junto à margem, margem esquerda. Um Y, que é bifurcação de canal, né? E por aí vai. É, toda essa identificação, ela é muito importante, feita pela marinha periodicamente, né? Eles utilizam o sonar e fazem esse trabalho que traz muito mais segurança para a navegação. Ó. Olha que interessante. Os rios são sinalizados, gente. Tem sinalização por onde e regras por onde tem que passar a navegação. Uma segurança a mais para os navios chamados aqui barcos freteiros, lanchas freteiras, balsas freteiras e as balsas de turismo também. Muito legal isso. Muito bacana. É claro que para um caiaque é indiferente por causa da profundidade, mas é importante também saber isso, essa movimentação e essas placas, porque eu sei onde vão atravessar e por onde estarão as navegações grandes, né? Assim consigo evitar, com uma margem de segurança grande, elas navegam numa velocidade
bem lenta, dá para desviar, se manter distante. E eu sei onde são os canais de navegação aqui no Paraguai, por meio das placas. Então eu sei onde vai atravessar um navio, se ele vai mudar de margem, se ele vai manter o canal no meio do rio, se ele vai manter o canal na margem do rio. E tudo isso traz mais segurança para mim também, né? É importante saber essas sinalizações. Claro que eu estudei elas antes, é muito fácil decorar, não são tantas e são bem visíveis, né? Estão praticamente na extensão toda desse trecho do Rio Paraguai. Trabalho importantíssimo da Marinha Brasileira. Oi. Como é que é o nome do senhor? Ricardo Pedroso. Seu... Gente, estou recebendo, olha só. Os turistas aqui são muito gente boa, principalmente o pessoal do Paraná. Seu Carlos, né? É Ricardo. Seu Ricardo? Pedro Pedroso. E o Pedro Pedroso, olha aí. Eles são de Cornélio Procópio, no Paraná. Olha o que eu ganhei aqui, rapaz. Ameixa. Já tô almoçado. Olha isso aqui, rapaz. Comida boa aqui, tem um lanche aqui. Tem e água. Quer refrigerante? Eu tomo. Rapaz, coisa boa. Água mineral. Gelada, hein? Faz dias que eu não tomo água gelada, rapaz. E uma fruta. Agora a fruta pra cá é vale ouro, viu? Vale ouro, né? É difícil, hein? Aí, rapaz. Olha um refrigerante. Obrigado, viu? Nada, Deus abençoe. Prazer conhecê-los. Prazer todo nosso. Deus abençoe, que dê tudo certo. Bastante saúde e paz é o que nós precisamos. Amém. É o que a gente precisa. Então tá jóia, então. E olha, Mato Grosso do Sul agradece sempre a presença de vocês. Sempre tem gente boa. E aproveitem sempre o Pantanal, que vocês já conhecem aí. Isso, então. E a diversão é importante, e curtir esse bioma, né? É. Que é muito bom. Vai tranquilo, então. Fica com Deus. Valeu. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Eita, gente, olha aí. É, mas hoje eu tô que tô, hein, rapaz? Vou ver se eu acho mais gente do Paraná aí pra baixo. Alô! Não, hoje eu não vou comer aguapé. Hoje eu vou comer ameixa. Quem disse que eu não iria comer ameixa no Pantanal? Olha, quando eu chegar em Corumbá, eu quero comprar fruta, cara. Falta fruta aqui. Tô tomando vitamina, mas sinto uma falta de fruta. Nem em Porto Jofre eu encontrei, pra vocês terem ideia. Vou comer uma fruta. Ai, não é só o povo pantaneiro que é hospitaleiro, não. Os turistas também, rapaz. Coisa boa, é Pantanal, é Brasil, vamos que vamos. Ê, Paraná, rapaz, o povo do Paraná tá aqui, tudo bem? Opa. Cornélio Procópio, cidade bonita que era, é, né? Demais. Como é que é seu nome? Rafael. Rafael? Tuca. Tuca? Abacaxi. E o abacaxi é o piloteiro do Lord. Como é que tá de peixe, mais ou menos? Bem menos. É, mal Pantanal é bonito, né, rapaz? É lindo, não tem preço. Vale, não tem preço, né? Vale demais a viagem. Vale. Concordo com vocês, Pantanal é muito bonito. E que bacana, rapaz, vem muito turista do Paraná, daquela região lá, isso é muito legal. Uma vez por ano vocês vêm? É. Massa, manda boas lembranças lá. Ódio. Valeu, prazer conhecê-los, viu, gente? O prazer foi nosso. Abraço. Vamos que vamos, gente. Olha, aqui tem vestígios da queimada que queimou o Pantanal em 2000, ó. Essas árvores todas aí, ó, estão queimadas, ó. Foram queimadas, né? Dá pra ver onde o fogo pegou, ó. Algumas resistiram, sobreviveram, outras secaram. Mas muitas sobreviveram, ó. Isso tudo pegou fogo, ó. Olha aí como é que tá. Escura de... Olha aí, isso tudo pegou fogo, resistiu ao incêndio, e olha como é que tá hoje. Incrível, né? Dá pra ver que elas pegaram fogo até na copa algumas. Lá dentro ainda a vegetação que tinha já não tem mais. Olha ali, ó.
aquela árvore ali, ó. Pegou fogo até em cima também. Olha lá como é que tá. Sobreviveu. Resistiu ao fogo. Vocês estão no Lorde, né? Olha, gente, que bacana. São turistas que estão no Lorde, que passou por mim agorinha há pouco. O senhor é de onde? Cornélio Procópio, Paraná. Paraná, vem muito turistas do Paraná. Paraná é terra boa, rapaz. Meu nome é Noel, pescador lá na região. Como é que é o nome do senhor? Noel. Noel, o seu Noel, pescador da região lá de Cornélio Procópio. E Samuel. E seu Samuel. Cornélio, prazer conhecê-los. Igualmente. Turistas da melhor qualidade pararam aqui, estão no Lorde, aproveitando o Pantanal, vieram do Paraná. Eu conheci muito turista do Paraná aí pra cima, muito legal isso. Muita gente que vem do Paraná, Santa Catarina, né? E o nosso piloteiro? Didi. Didi trabalha como guia turístico. Tá no YouTube? Tá no YouTube, Evandro Mato Grosso. Aí, que bacana. É, ontem eu conheci o Felipe e a família toda que estavam no Peralta, né? Ontem. Pescando também. Agora o pessoal do Lorde aí também do Paraná. Já o pessoal que eu conheci antes é de Apucarana. Esses são de Cornélio Procópio, uma cidade muito bonita lá no Paraná. Ó. Tem hora que tem que parar para tirar as raízes de aguapé que enroscam. Eu vou pôr aqui. Mas é muita raiz. Já tirei um monte aqui. Aí começa a ficar meio pesada. Tá vendo? Essa parte de trás da faquinha aqui é perfeito pra isso. Raiz de aguapé vai se acumulando aqui. Vai ficando pesado o pedal. Vocês são de onde? Paraguai. Paraguai? É. Ah, terra boa, rapaz. Vieram pescar no Pantanal? No Netuno? Primeira vez. Tudo bem? Não. Como é que é o nome do senhor? Vantuir. Fernando. Fernando tá conhecendo agora, Fernando. Bacana, hein? Agora. Já pescaram alguma coisa ainda não? Peguemos. Ah, que legal. Eu tô descendo de Cuiabá e já tô 25 dias aí, descendo desde Cuiabá. Mas tá dormindo aonde? Parando em alguns locais, né? Raramente durmo no mato. Dormi duas ou três vezes aí pra cima e não foi muito legal, não. Uns sustinhos aí com os bichos. Mas eu vou parando em fazendas, em locais mais estratégicos. Meu objetivo é Buenos Aires, descer a Bacia do Prata toda, chegar em Rio del Plata. Meu Deus, você gosta de entrar, né? Esse ponto aqui é incrível. Vocês viram aí, né? Turistas, são brasileiros que moram no Paraguai, mas que estão visitando pela primeira vez o Pantanal, ó, já desceram lá. Estão num navio chamado Netuno, navio bonito. E aí os turistas param para perguntar, filmam, tiram foto, eu virei atração no Pantanal, um animal Homo sapiens. Mas vocês sabem o que é legal do turista? Eles sempre perguntam, e aí, quer um refri, uma água, um negócio? Olha aqui, ó. Oh, yes, cacacala. Sem açúcar, do jeito que eu gosto, viu? E aí, me deram mais uma água mineral geladinha, cadê? Aí, ó. Ah, esse ponto aqui é muito legal quando os turistas pescadores param, né? Eu não peço, eu tenho vergonha de pedir. Não tô aqui pra ficar pedindo, não. Mas quando oferece, eu não nego. Eu, opa, pode mandar. Quer um refri? Pode mandar. Quer uma água gelada? Pode mandar. Quer um salgadinho? Pode mandar. E se oferecer uma cerveja gelada, eu falei, pode mandar. Se tiver uma caixa. Eita, trem. Faz dias que eu não tomo uma coquinha assim, rapaz do céu. Eu achei que eu emagreci 10 quilos, mas eu tô voltando a engordar, cara. Não sei quanto que eu tô pesando agora. Eu sei que eu, nos primeiros 20 dias, 15 dias foram 10 quilos. Mas tava meio inchadão também, né? Foram 10 quilos. Mas aqui pra frente eu tô começando.
Se bem que eu tô 2 dias sem jantar, tô com uma fome, tô com vontade de comer um feijão daquele bem gordo, sabe? Hoje eu paro mais cedo, vou preparar uma gororoba das boas. Porque o Pantanal te suga energia, rapaz. Isso aqui não é brincadeira, não. Mas é lindo, né? E eu não deixo de me encantar, não canso de falar que é bonito. Só queria ter visto uma onça de dia. Onça à noite não é legal. Tô procurando, tô atento no barranco, mais próximo do barranco aqui, distante lá. Porque eu quero avistar uma... A rainha do Pantanal. Juma, cadê você, Juma? Juma, apareça para mim. Mas calminha, tá? Só tomando banho de sol. Sai pra lá, onça braba. Bom, acabei de ver no relógio aqui, 12 horas e 15 minutos. Eu tô me aproximando de um local conhecido como Paraguai Mirim, tá? Lá onde o barco turístico Lorde tá ancorado e provavelmente vai embora hoje à noite, desce para Corumbá. Vou fazer o cálculo aqui de quantos quilômetros faltam para Corumbá, mas eu quero parar numa comunidade antes, porque eu vou ter que parar antes, mas hoje o objetivo era a comunidade Jatobazinho, que dava 62 quilômetros de onde eu saí. Então a previsão para chegar lá é lá pelas 7, 8 horas da noite, porque lá eu vou ter acesso à internet. E esse trecho ficou complicado, acesso à internet. Eu queria postar vídeos que já estão editados aqui, mas eu vou chegar provavelmente à noite na comunidade de Jatobazinho. Se o tempo ajudar, se não ventar mais forte, acho que não. O tempo limpou, ó. Não tem previsão de entrada de frente fria, o que me preocupa sempre, estando num rio largo, vento forte, são ondas grandes o Paraguai. Então estou chegando no Paraguai Mirim, é o nome dessa localidade aqui. E em linha reta, Jatobazinho está a 21 quilômetros. Só que a verdade, eu estou a 38 quilômetros, 39 quilômetros de Jatobazinho. Essa comunidade que tem escola, tem internet, que eu quero dormir. Eu fiz o cálculo aqui nas folhas com marcação de GPS. Fiquei um pouco emocionado, porque eu já passei dos 700 quilômetros e nem tinha me dado conta. São 700, exatamente 797 quilômetros de rio de Cuiabá a Corumbá. Cuiabá, Corumbá, 797 quilômetros de rio. Eu já passei os 700 quilômetros. Hoje eu tô fazendo algo difícil e cansativo, já tô exausto às 4 horas da tarde. Eu saí com o objetivo de chegar a Jatobazinho, fazer 62 quilômetros. Nesse exato momento faltam 14 quilômetros para chegar em Jatobazinho. Provavelmente eu vou chegar à noite, anoitecendo. A lua tá clara até as 9 horas da noite, eu reparei isso ontem à noite. Tá bem clarinha até as 9 da noite, então eu vou chegar tranquilo, porque das 4 lanternas, 2 foram pro saco, estragaram. Uma estragou o carregador, outra estragou definitiva, e das 2 que sobraram, uma não tá prestando para nada, não segura carga. Então, na verdade, eu só tenho uma lanterna que está prestando. Tenho que comprar em Corumbá. Hoje eu paro em Jatobazinho e completo em um dia 62 quilômetros, o que é muito cansativo. Em outro episódio, eu consegui fazer mais de 100 quilômetros, 130, quase 140 quilômetros, mas em 26 horas dentro do caiaque, e foi terrível. Foi horrível, não quero fazer isso de novo. Fez bolha no bumbum, eu cheguei exausto. Já sentindo tontura, passando mal, não foi legal. Hoje eu chego anoitecendo em Jatobazinho para ter acesso à internet, e assim fico, distante de Corumbá, só 74 quilômetros. Em um dia e meio é possível fazer, ou em um dia para chegar no meio da noite em Corumbá. Vamos ver, talvez eu fique um dia em Jatobazinho descansando, carregando vídeos, para depois tocar o dia inteiro e chegar à noite em Corumbá, ainda não sei.
Sei que eu tô emocionado, já passei dos 700 quilômetros, hoje completam 24 dias que eu saí de Cuiabá e passei de 700 quilômetros, 720 quilômetros em 24 dias, parei 4 dias, 5 dias e tive ajuda só por 60 quilômetros, muito cansado, exausto, mas feliz. Olha a coisa linda, eu tô passando numa... Ó, tá largo o Rio Paraguai e tem uma ilha aqui do lado esquerdo, viu? Muito legal isso. Ai, turistas, turistas, encontro turistas a todo tempo. É o cansaço físico, ele ajuda até fortalecer a mente. Porque quando você deita para dormir, é um alívio absurdo. Tem dia que não dá para pescar, gente. Igual hoje, impossível. Eu tinha que ganhar terreno, senão não teria acesso à internet. A internet está sendo um desafio grande. É, tem dia que pesca, tem dia que não dá. Tem dia que eu ganho comida, igual hoje. É, hoje eu comi frutas. 3 ameixa e uns lanchinhos que me deram, uns salgadinhos. E é isso. Tô a 14 km de Atobazinho, vou chegar à noite lá. Tô feliz, cansado, mas feliz. As pessoas se surpreendem já de onde eu falo, porque eu tô em Mato Grosso do Sul, não tô mais em Mato Grosso, né? Que eu falo que vim de Cuiabá. Como assim, de Cuiabá? Não sou o único que fez isso, mas... Se aproximar de Corumbá é incrível, né? É uma cidade até grande, uma cidade de porte interessante. Acho que tem uns 300 mil habitantes. Ah, eu preciso comprar frutas. Eu preciso comprar outro cabo de aço. É, parece que eu vou ganhar um pedal da Milha Náutica, da Evodrive. Mas esse pedal para chegar até mim parece que está sendo um problema. Vai primeiro para Cuiabá, para depois vir para Corumbá. Talvez eu tenha que ficar dias em Corumbá, não sei. Ainda não sei. Tem muita gente em Corumbá perguntando que dia que eu chego. Eu acho que eu vou colocar um WhatsApp aí para ir passando os pontos onde eu estou, porque os vídeos têm um delay. Não é sempre que dá para postar certinho, mas no mínimo 2-3 por semana vai sair. Mas eu tô gravando o episódio diário. É isso. Vamos que vamos. Mosquitos! É maledeto! Esses mosquitos, o que tá manchado aqui? Eu engoli um sem querer esses dias aí. Ai! Olha isso! Como a coisa vai ficando linda! E ao mesmo tempo sinistra quando você tá sozinho dentro do rio. E há horas ninguém passa por mim. Pantanal selvagem, meu amigo. É selvagem. Há horas ninguém passa por mim. Queria conseguir ler aquela placa que tá lá na frente. Deve ser propriedade particular. Não consigo enxergar daqui. Ai, tão picando. Meu pé agora. Ó, vou parar um pouco pra vocês ouvirem os mosquitos.
Sinfonia dos Mosquitos. Isso é uma nuvem de mosquito. É mole? Meu Deus do céu. Olha, anoitecer e amanhecer no Pantanal é assim, ó. Olha a nuvem de mosquito. Caramba. Não é fácil não, meu irmão. Caramba. Eles não respeitam repelente aqui não. Repelente é perfume pra eles. Pelo jeito eu vou demorar mais uma hora para chegar no meu destino. Mas esse anoitecer e amanhecer é difícil. Depois eles somem, mas demora uma hora. Tá louco, cara, olha isso. Ai, ai. Que é isso, cara? E noia, você vacilou deixar esse bicho entrar na arca, hein? Não. Olha isso, cara. É. Vamos que vamos. Porque esse horário é sempre mais sinistro, cara. E eu quero chegar logo em Jatobazinho. Ai, mais uma vez fazer besteira. Bom, eu sabia que ia chegar anoitecendo, sabia. Não vou tocar a noite inteira igual eu fiz. Aquilo não foi legal. Mas vou chegar anoitecendo, eu preciso chegar muito em Jatobazinho. Vamos que vamos. Eu comprei essa camiseta aqui, ultravioleta, no Mercado Livre, né? Aí ela falava lá, ela é muito boa, eu só tô conseguindo usar isso aqui, pro calor ela é ótima, ela realmente protege a pele, mas ela dizia também que ela foi testada na Alemanha, não sei onde, que o tecido dela tem um material que impede os mosquitos, que é repelente, né? É um fármaco que é repelente de mosquitos, né? É. Conversa fiada, isso aqui pica. Cara do céu. É, eles devem ter colocado esse fármaco. E diz que mesmo se você lavar a camiseta, ele fica no tecido e repele os mosquitos. Olha, deixa eu falar um negócio pra vocês. Vocês deveriam ter testado essa camiseta no Pantanal, viu? E outra coisa. Desculpe aí as empresas de repelente, mas eles não funcionam com os mosquitos do Pantanal. Não funcionam, cara. Você pode tomar banho com repelente. Eles te atacam do mesmo jeito. Querem testar os seus repelentes? Testem no Pantanal. Nada funciona. É simplesmente se acostumar com as picadas, que não são picadas, são furar. Olha isso.